Apoio Cultural Elos Produções. Ok, boa noite, gente. Olá, tudo bem? Segundona, hein? Segunda-feira, semaninha do Natal, dia 21 de dezembro e reta final aí para o final do ano. E essa semana será uma semana muito festiva aqui no programa. Eu acho que não só aqui no programa, né? Mas para todos que vivem, que gostam de dividir esses momentos especiais dessa época do ano que é muito bacana. Então, boas-vindas. Olha a música que linda, ó. Deixa, aumenta, vai. Olha aí que tá, olha aí a palavra-chave, hein? Grande lance é tentar fazer da nossa vida o Natal todos os dias, não é isso? Por que só a caridade no Natal? Por que só o perdão no Natal? Por que só o reencontro no Natal? Nós poderíamos fazer disso o Natal todos os dias. Muito bom, demais. Boas-vindas a você que está se ligando agora na TV UP. Muito obrigada a você que já estava acompanhando a nossa programação. Aliás, a melhor programação da televisão brasileira, viu? Os programas locais são bacanas e é também a nossa transmissão aí da TV Futura, né? Uma programação para criança, para todos que têm bom gosto. Então, a você que acompanha a programação da TV Futura, da TV UP, os nossos agradecimentos. E vamos lá, o programa da segunda-feira está recheado, a nossa produção preparou e vai dizer agora o que temos para hoje. Olá, Marta Costa. Hoje é segunda-feira, dia 21 de dezembro. No programa de hoje, vamos aprender algumas sugestões para decorar a mesa de Natal com as dicas da Marta. Luiz Fernando Freitas e Marta Costa falarão sobre os famosos que já se vestiram de Papai e Mamãe Noel. Tudo isso e muito mais você confere agora, no programa Marta Costa desta noite, que está apenas começando. Legal, tá bom, tá gostoso. Hoje tem o Luiz Fernando, né? A gente gosta muito da participação dele, ele vem falar aqui dos assuntos, das curiosidades dos famosos. Então, daqui a pouquinho, temos aqui o Luiz Fernando, que já é um sucesso com as nossas amigas aí. O que foi, Silvinha? Ah, ô Fábio, tá com inveja, Fábio? Ô Fábio, tá na hora de você começar a exercitar o seu cérebro, a sua memória, que você anda muito esquecido. O Fábio é aquele que abaixa as coisas e não sabe erguer de novo. Eu nem tô falando das calças, viu, Fábio? Tô falando da caixinha de som, rapaz. É, Fábio, querido, tá aqui todo mundo. Dá um gritinho aí, galera, ó. Oi, gente. Aí, ó, tá sempre alguém aqui para assistir. Oi, boa noite. Adoro, adoro. Então vamos lá, gente. Vestidinho lindo, né? Bonito, Farid? Gostou? Chique, né? Olha. Da Chibata, dos meus amores. Lá da Chibata, adoro. Ai, gente, aquela loja me leva à loucura. Eu gosto muito de lá, gente. Eu gosto muito de lá. Obrigada, viu, meninas? Um super beijo pra vocês. Vamos começar o programa de hoje, gente, com as dicas da Marta. Um quadro que a gente adora, que as mulheres adoram. Primeira vez que eu senti que essas dicas seriam boas,
Eu estava no meu curso um dia de tela e nós estávamos assistindo a reprise do programa. E nós estávamos com a televisão ligada, cada mulher lá pintando a sua tela, seu guardanapo, e eu estava lá na televisão falando. De repente, entrou no programa a Dica da Marta. E eram umas dicas sobre bicarbonato, se eu não me engano. A hora que falou as dicas da Marta, que começou a falar as dicas propriamente, todo mundo deixou os pincéis e voltaram para a televisão e ficaram assim, ó. Nossa, eu não sabia disso. Falei, gente... Vai dar pega esse negócio aí de dicas, né? Então as mulheres gostam muito, a gente sempre traz dicas muito especiais aqui. E nessa época do Natal não poderia ser diferente, né? Dicas de como decorar a mesa para o Natal. A aproximação do Natal é uma época cercada de preparações. Comprar presentes, montar árvore, decorar a casa, convidar os parentes para uma visita. E para receber seus familiares para a ceia de Natal ou para o almoço do dia 25, você pode investir em uma bela decoração na sua mesa. Com alguns objetos decorativos e uma boa dose de paciência e capricho, é possível decorar sua mesa natalina com sucesso e sem gastar muito. Confira algumas dicas. Você pode começar a decoração pelas toalhas e guardanapos. Usar esses objetos com motivos ou cores natalinas já deixará sua mesa mais especial e apropriada para as festividades. Além disso, outras opções incluem velas, taças, centros de mesa, jogos americanos, arranjos de flores, Papai Noel de mesa e uma mini árvore de Natal. Mas lembre-se que não há restrições. Você pode incluir outros objetos decorativos de Natal na sua mesa. Além do verde e vermelho, cores tradicionais de Natal, você poderá optar pelo vinho, azul, prata ou dourado. No Brasil, comemora-se o Natal durante o verão e, por isso, você também poderá adaptar sua decoração a cores mais fresquinhas, que combinam com a estação. Faça você mesmo. Crie alguns objetos de decoração em casa, como um arranjo de centro de mesa. Pesquise nas lojas. Confira preços e opções em lojas e em supermercados, pois eles podem variar muito de um estabelecimento para o outro. Decore com menos. Usar uma toalha com motivos natalinos já é o suficiente para uma mesa de Natal. Para complementar, invista em muitas frutas e belas caçarolas de alumínio para servir o jantar. Não compre decoração nova todo ano. Recicle e reuse objetos das comemorações passadas, para não precisar gastar mais com compra de novos adereços. Ok, de volta aí as dicas lindas, né? Maravilhosas, ajudando você então a decorar a sua mesa aí para o Natal. Farede, boa noite. Boa noite. Tudo bem? Tudo. Você já disse para mim outro dia aqui no programa que você curte muito essa época do ano do Natal, né? Adoro. Que você já tinha lá feito junto com o Rian a árvore. Sim, a árvore, as luzinhas, tudo. E como é que é a noite de Natal na sua casa? É com a família, com a mãe? Com a família, é com a família. Acho que esse Natal a gente vai fazer agora comida árabe, gente. Ai, meu Deus. Pra variar. Que bom. Aí preparam a ceia, preparamos, só vão cear à meia-noite, é mais ou menos assim? É um pouquinho antes por causa das crianças. Das crianças. Né? Então a gente faz um pouquinho antes. Daí espera o Papai Noel. Papai Noel vai? Ai, que lindo. Papai Os presentes ficam lá na árvore. Não, na verdade a gente deixa escondido. Depois, na hora que o Papai Noel chega, a gente vai entregando, o Papai Noel vai tirando do saco. Muito legal. Mas as crianças nem percebem, é muito Muito, muito legal. É uma magia, né? É uma magia. A gente não pode deixar que essa magia se acabe, né? Tem que continuar essa tradição, né, Paride? É, que bom. É muito bom. Que bom. Eu já tô vivendo Natal. Hoje é segunda-feira, eu já tô lá na noite de Natal. Mas você está aqui hoje para falar de... Hipnose. É claro, gente, tá rodando um VT da Faride aí na TV? A gente tá com esse VT pronto aí? Posso mostrar, Silvinha? Aquele um. A hora que passa a parte que fura o dedo da... A mão. Ai, me dá um arrepio. Vamos ver junto, VT? Vamos, é isso aí que a gente tá vendo nos blocos, né? Nos nossos blocos de apoiadores aqui na TV. A hipnose é algo natural que passamos sem ter conhecimento disso. Ela pode ser utilizada contra dores, medos, ansiedade e depressão. Proporciona bem-estar, segurança e auxilia no emagrecimento. A hipnose induz ainda anestesia para encarar agulhas e fazer cirurgias. E na hora que ela me furou, eu não senti nada. Vem aproveitar as maravilhas proporcionadas pelo poder da sua mente. Acesse Farid Maluf no Facebook e melhore
melhore agora a sua vida. Bacana, de arrepiar, hein? Como diria o nordestino, é de arrupiaço. Mas que bom que a hipnose pode fazer tantas coisas boas para a gente, né, Farid? É, eu digo sempre, né, que a hipnose faz com que você alcance, acesse aquilo que você deseja para mudar a sua vida, né? Então, se você tem dor, a gente consegue, através da hipnose, diminuir a dor, às vezes até eliminar a dor. Se você está com depressão, a gente consegue fazer você ter uma vida normal novamente, sair da cama, sair daquela situação, daquela... Eu digo que quando a pessoa está... ela está numa cortina de fumaça, né, escura, densa, que não deixa ela sair. E através da hipnose a gente consegue te resgatar lá desse breu, né? Então as pessoas têm me ligado bastante, têm entrado em contato, tô atendendo bastante gente com depressão, que chega assim, a partir da quarta sessão, fala assim, Farid, eu tô melhorando aos poucos, já não tinha vontade de sair da cama, não tinha vontade de comer, não tinha vontade de fazer nada, e agora eu já tô começando novamente a me reestruturar. Então a pessoa acaba se perdendo, e daí através da hipnose a gente consegue fazer com que a pessoa se resgate, volte a ter uma vida feliz novamente, porque eu digo para as pessoas, ser feliz é uma questão de escolha, só que às vezes o seu inconsciente está tão acostumado com as programações que você se coloca para baixo, que só através da hipnose que a gente consegue te tirar desse buraco e voltar a ver a luz do sol, gente. Eu não sei se é besteira ou algo que eu vou falar aqui, mas às vezes a pessoa com depressão, naquele estado de tristeza, ela está num estado confortável para ela, talvez? Exatamente. Fazendo de vítima, se... Não é que ela se faça de vítima, mas a questão é que quando a pessoa está assim em depressão, mesmo. Não tem vontade, não tem ânimo para sair daquela situação, não vê uma luz no fim do túnel, né? Então, através da hipnose, a gente começa a resgatar a pessoa. Claro que a pessoa, quando está em depressão, ela ganha algo em troca. Em toda a terapia, a gente diz que a pessoa sempre tem algo em troca que ela está ganhando para continuar naquela situação. Então, às vezes, a pessoa fica depressiva, por quê? Porque daí todo mundo fica em cima, paparicando, ou a pessoa está gordinha, por quê? Porque quer se proteger. Então, sempre tem um plano de fundo, alguma coisa que faz com que a pessoa continue naquela situação. Está naquele estado de comodidade. É, e às vezes, para sair sozinha é muito difícil, né? Porque a nossa mente acaba fazendo com que o programa que está rodando lá no inconsciente seja perfeito e continue naquela situação. Então, através da hipnose, eu digo para as pessoas assim, se você está depressiva, você está fazendo um excelente trabalho, só que negativo. Exatamente. Né? Então, através da hipnose, a gente pega esse, muda esse programa e faz ele ser positivo para que você tenha uma vida saudável. Tá, ou seja, a hipnose pode te ajudar em casos de depressão, tá fumando demais, quer parar de fumar, quer emagrecer, quer perder medo. Medo, exatamente. Tudo isso aí, medo de dirigir, medo de dentista. Medo de sair de casa. Medo de sair de casa. Tem gente que tem medo de sair de casa, tem fobia social. Tem gente que não consegue se relacionar com as pessoas, não consegue conversar, muito tímido. A hipnose a gente consegue fazer isso, consegue fazer a pessoa ficar mais extrovertida, consegue mudar tudo que você possa imaginar. E não é religião, isso é uma coisa que eu deixo sempre, gosto de deixar claro, que às vezes, mas isso é coisa, é bruxaria, nada disso, é força da mente e só. É, exatamente. Eu digo para os meus clientes assim, não acredite em nada que eu estou falando, faça. Faz o que eu te falo que tem que fazer, faça, experimente, depois você vai tirar a sua própria conclusão. Daí as pessoas começam a fazer as práticas que eu... Né? Porque é tudo mental, na verdade, né? Então, por exemplo, para diminuir a ansiedade. É uma prática super simples, está lá no meu Face até. Você imagine que você está um ponteiro de um velocímetro de 0 a 10. Vê onde está a sua ansiedade. Está no 10, está super ansioso. Então, fecha o olho, imagina lá 10, vai diminuindo. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, zerou. Você vai abrir o olho e vai se sentir melhor. Faço assim, ó. Meu Deus. E as pessoas falam assim, mas eu não acredito. Então, faça. Você não acredita? Faz. Faça. Depois você me fala, né? Porque não adianta você falar assim, eu não acredito, não vou fazer. Problema seu, azar o seu, é você que tá perdendo. Tá aí, gente. Tá ensinando até técnicas pra você fazer sozinha em casa. Exatamente. Muito legal. E se você não quer fazer sozinha em casa, quer consultar, fazer uma terapia com ela, uma sessão, é só ligar em qual telefone? 8429-6583 ou entre lá no Face, Farid Maluf, manda lá uma mensagem. Meu WhatsApp também, 8429-6583. Gente, Feliz Natal! Muito legal, gente. Ela tira dor de cabeça por telefone, tira, sim. Ela tira dor de cabeça por telefone. Feliz Natal pra você também. Feliz Sucesso Natal. Sempre, viu? Obrigada.
Ela é mil e uma utilidade, gente. É hipnóloga, é advogada. Então tá cheio de coisa pra fazer, né, Farid? Reiki, né? Faz reiki. Muito legal. Sucesso pra você, tá? Obrigada. Até a próxima, se Deus quiser. Beijo. Tudo de bom. Valeu, a gente vai pro intervalo. Eu já vou com a Farid pro intervalo e volto daqui a pouquinho, tá? Vamos lá, deixa eu acompanhar a Farid.